Fala galera, aqui é o Abbot e no vídeo de hoje eu estou de volta com mais um vídeo de Soul.io, esse joguinho dos Pac-Mans, gordões e comilões. Seguinte, cara, tô no level 100, tenho as skins mais maneiras de todos, mas eu vou jogar com a skin da Bolota Chorona, cara, que eu acho muito maneirona. E vou jogar também no modo Battle Royale, que é um dos modos mais difíceis, porém, um dos mais legais aí. Eu gosto demais porque é rapidinho, você vence ou você já morre rapidão. Deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, bora lá, bora jogar! Mano, bora mitar no modo Battle Royale, que é um modo que todo mundo começa igual, velho. Todo mundo começa pequenininho. E, rapaz, sai fora. Todo mundo começa pequenininho. E, velho, quem tem mais sorte, quem consegue achar mais migalhinhas e mais estrelinhas, que é o principal, consegue sobreviver e vencer a partida. Cara, achei uma estrelinha, dei um pouco de sorte no começo, mas já tem muita gente maior que eu. Desvia disso aqui, ninguém quer pegar o fantasminha no começo, cara. Só se for uma situação de apuros. Eu preciso achar mais estrelinhas, cara. Ou algum player menor que eu pra me alimentar. Igual esse amiguinho aqui, ó. E aí, amiguinho, vamos indo, 630 pontos, pega, se lascou, peguei, boa demais, 780 pontos, o ideal era eu ter mais de 1000 pontos. Caraca, o besta veio pra cima de mim? Ó, 1200 pontos, eu acho que vai dar bom, cara. Deixa eu só, ó, não, cara, volta aí, deixa eu só encurralar esse amiguinho aqui, boa demais, e lascou, ó, sempre tem, sempre vai ter um cara maior que você. Sai fora, cara, sai fora. Ó, mais uma estrelinha. Tive que pular pra pegar a estrelinha. E tem um cara ali que eu não sei. Ó, ele tá maior que eu agora, velho. Ele tava do meu tamanho, agora ele tá maior. Pega esse e vamos encurralar esse daqui, ó. Esse... Ih, lascou. Cara, eu acho que eu tô maior que ele. Já sei. Ah, não, velho. Se eu me alimentar... Peguei. Mano, ninguém me segura mais. É difícil perder essa partida. Com certeza vai ter um cara bem parecido de tamanho comigo, mas vai ser pau a pau. Sai fora, cara. Não vai pegar o fantasminha, não. Nossa, ó. Boa, boa. 5.600 pontos. Cara, tomara que não tenha ninguém maior que eu. Mano, joguei demais. Tive sorte já logo no começo. Consegui pegar um monte de bolotona e vou pra cima desse, ó. Ah, não, velho. Ai, cara, o cara me lascou. Não, mano. Pega. Boa. Vou conseguir, mano. Não. Pega, boa. Vence. Caraca, velho, mano, eu achei que eu ia perder, velho. No finzinho, eu achei que eu ia perder. Mas boa demais, consegui vencer. Bora pra próxima. Bora jogar mais um Battle Royale agora, mano. Bora jogar com a primeira skin na primeira cor. Ah, vermelho de novo? Não, vamos colocar amarelo que tem cara de noob, cara. Foi lá. Bora aí enganar os outros fingindo ser noob, cara. Vamos ver se eu consigo enganar a galera. Só noob tem essa skin, né, cara? Aí, bestão. Vai ser eliminado também. Achou o quê? Se lascou também. Tô eliminando todo mundo. Pego uma estrelinha. Já vou pra 500 e poucos pontos. Mas tô pequeno, hein? Lembra da última partida? Eu cheguei a 1000 pontos logo quando começou a diminuir o mapa. Se eu repetir isso, eu tenho grande chance de vencer. Mais uma estrelinha, boa. Ai, cuidado. Vai morrer, cara. Não vai morrer pra fumaça vermelha. Ó, 1200 pontos. Eu acho que vai dar bom. Ai, o cara vai fumando. Tinha uma estrelinha ali, não acredito. Nossa, velho. Se lascou. Bate. Eliminado. Podia ter deixado pra pegar a massa dele, mas... Caramba, cara. Tô lascado pra vencer essa. Tô muito lascado pra vencer essa. Eu preciso me alimentar desse cara aqui. Ah, mano. Ai, sai fora, velho. Por que você veio pra cima de mim? Sai, mano. Me atrapalhar, cara. Ah, velho. Que cara chato, mano. Nossa, olha o tamanho do cara ali. Dessa vez não deu certo.
Nossa, velho. Segundo lugar. Tá bom demais. Como noob, deu bom demais ficar em segundo lugar. Agora é hora de imitar. Vamos com a última skin e a última cor e o último nome. Agora a gente vai imitar, cara. Vou até colocar aqui, ó, a Boot Pro. Bora vencer essa, velho. Aí, pra você ver, quando o cara é pro, ele já nasce do lado de uma estrelinha. E olha isso, velho. Vamos jogar loucamente aqui, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês como que joga Soul.io e vira um super bolotão gigantesco. Nesse momento, provavelmente eu tô entre os primeiros. Peguei, boa demais, 1.500 pontos. Agora a área tá encolhendo. Vamos aproveitar e pegar todas essas migalhinhas aqui. Já achei outra estrelinha. E agora vamos nesse cantinho aqui, porque com certeza vai ter alguém voltando. Não tinha ninguém voltando. Por aqui vai ter, ó. Ó, tem um carinha ali, ó. Dá pra fingir que não vai atrás dele, ó. Deixa ele pra lá. Ele tava querendo ir pra lá. Agora eu venho e vou subindo e vou encurralar ele. Ih, ele foi pra lá. Espertão. Mas eu vou encurralar ele. Peguei aqui, boa demais. 2.300 pontos. Volta a pegar a estrelinha. Mano, sempre pega as estrelinhas. E agora vamos encurralar o cara, velho. Se eu comer esse cara aqui, é GG. Boa demais. Ó. Ah, vou pegar os dois, mano. E aí, meu amiguinho? Os dois foram pro pau. 5.400 pontos. Gameplay Pro. Como eu tô gigantesco, eu já posso ficar no meio do mapa. Ih, a galera tá pequenininha, velho. Só tem esse gigantesco aqui, ó. Boa. Agora vamos atrás do Careful. Agora vamos atrás. Fica parado aqui no centro, né, lá. E aí, amiguinhos? Boa demais. Gameplay Pro finalizada com sucesso. Cara, agora vamos tentar ser mais pro ainda. Vamos colocar aqui Hacker. Não dá pra escrever Hack, beleza. Quero mudar minha skin. Vamos colocar essa skin aqui, coloca rosa, cara. Rosa, rosa, rosa. E vamos colocar essa fonte aqui. Foi lá. Agora é gameplay de hack, velho. Vamos ver se eu vou conseguir. Cadê as minhas estrelinhas? Mano, estrelinha e rosa igual eu, hein? Ó, esse cara aqui, se eu pegar, vai dar bom. Se bem que tem um gigantesco ali já, hein? Não, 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 não vai perder massa, cara. Mas que besta, mano. Pega a estrelinha bem na bordinha, boa demais. 1.500 pontos. Tô indo bem. O problema é que tinha um cara muito gigantesco, né? Pega os dois, boa demais. 2.000 pontos. E eu acho que eu tô entre os quatro primeiro, cara. Tenho que lutar muito ainda. Tenho que lutar muito se eu quero vencer essa partida. Provavelmente ali no meio tem algum gigantesco. É esse cara aqui, ó. Lascou. Nesse momento eu precisava de um fantasminha. Pega. Vamos pra cima. Pega, boa. Cara. Pega, boa. Ah, vou vencer. Boa demais, velho. Então, nesse vídeo, jogamos uma gameplay normal, uma como um noob, fingindo ser noob, mas acabei sendo mais ou menos noob, uma como pro, mano. Joguei demais, foi a melhor, jogando como pro, e essa última como hacker, né, no caso. E joguei bem também, consegui vencer 3 partidas, e uma eu fiquei em segundo lugar, mas foi maneirona. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, e comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. Abut Hacker. Abut Hacker. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, valeu e tchau!